pesquisa survey e aplicação de questionário com o Google Docs. Bem, para fazermos um trabalho de pesquisa com dados quantitativos, variáveis que sejam qualitativas, nominais ou ordinais, variáveis quantitativas discretas ou contínuas, nós podemos coletá-las por meio de um banco de dados ou nós podemos aplicar um questionário e a esse questionário aplicado nós denominamos como pesquisa survey. Então, a pesquisa survey é uma pesquisa que coleta dados a partir de questionários, ou seja, os dados que serão coletados serão examinados e coletados diretamente pelo próprio pesquisador. Por isso, são chamados de dados primários. Nós também podemos fazer pesquisas com dados secundários, ou seja, a partir de dados que já foram levantados por outros pesquisadores ou por outros institutos de pesquisa. Neste caso, nós devemos sempre citar a fonte dos dados secundários. Mas é sempre interessante que a gente aplique os dados das pesquisas científicas com dados primários, ou sejam coletados diretamente pelo pesquisador. Isso traz muito ineditismo, traz inovação na pesquisa. Qual é o objetivo da pesquisa survey? Contribuir para o conhecimento em uma área particular de interesse. A pesquisa survey é aplicada em diversas áreas do conhecimento, na administração, na contabilidade, na economia, em diversas áreas. E a ideia central é coletar esse conjunto de dados, esses dados serão transformados em informações, cada pergunta do nosso questionário será uma variável do nosso estudo, então, ao final, nós teremos um questionário que será tabulado, ou seja, cada variável será uma coluna do nosso arquivo Excel. Na primeira linha de cada coluna, a gente coloca o nome da variável. E em cada linha, nós teremos as respostas de cada um dos entrevistados. Então, ao tabular essas questões, basicamente, nós estamos convertendo ou transformando aquelas respostas dos entrevistados em um arquivo Excel, e essa é a chamada tabulação. Então, a ideia é coletar esses dados das pesquisas sobre indivíduos ou sobre ambientes dos quais esses indivíduos fazem parte. Hoje mesmo eu participei de uma pesquisa survey, estava fazendo as compras em um supermercado e veio uma pessoa com uma prancheta pedir informações a respeito de um tema de pesquisa. Enquanto eu deixava as compras no bagageiro do carro, eu respondia o questionário e a pessoa pesquisadora anotava as respostas. Então, é uma forma, né, de fazer uma pesquisa survey com uma amostra voltada ao público de um determinado bairro, pois uma das perguntas era em que bairro você mora. E a ideia é que depois esses dados são tabulados e é possível verificar as respostas dos respondentes de um determinado bairro e compará-los com respondentes de outro bairro. Então, o interesse é em produzir descrições a partir de dados estatísticos. Nós podemos depois aplicar estatísticas descritivas, podemos fazer análises univariadas, ou seja, para cada uma das questões da nossa pesquisa survey, aplicada por meio de questionário, nós podemos gerar gráficos, nós podemos gerar tabelas, nós podemos gerar estatísticas descritivas como média, moda, desvio padrão, variância, caso sejam variáveis quantitativas, discretas ou contínuas, caso sejam variáveis qualitativas, nominais ou ordinais, podemos aplicar gráficos de setores, ou também chamados de gráfico de pizza, para verificar o percentual de respondentes para cada um dos tipos de respostas. Enfim, cada pergunta do nosso questionário será uma variável. Então, é sempre importante que a gente colete informações a partir das leituras e, com base nas leituras, nós vamos elaborar as variáveis para o nosso estudo. É com base em outros trabalhos, com base na teoria, que nós vamos elaborar as questões para o nosso questionário.
Desta forma, ele terá um conjunto de questões que serão convertidas posteriormente em variáveis. Cada questão será uma variável do nosso estudo. E a ideia é que essas questões sejam interligadas, para que a gente não faça somente análise univariada, mas também análise bivariada. Em relação ao percentual de respondentes que está dentro desta faixa de idade, qual foi a resposta na questão 4? E para esta outra faixa de idade, qual foi a resposta na questão 4? Dessa forma, nós ligamos a questão 2 com a questão 4, por exemplo. Nós fizemos uma análise, neste caso, bivariada. E nós podemos também fazer análises multivariadas com base em dados de questionários. Ou seja, nós vamos analisar 3 ou mais questões de forma conjunta, e essas 3 questões ou mais serão 3 ou mais variáveis. Nós vamos analisar com uma estatística multivariada e vai nos dar uma informação bem mais completa. Então, é interessante que a gente planeje, ao realizar uma pesquisa survey, quais questões que nós queremos responder, de que maneira cada uma das questões do nosso questionário responde ao objetivo geral da nossa pesquisa, de que maneira ele atende a algum determinado objetivo específico da nossa pesquisa, e qual a contribuição dessa questão para o tema, da área, para o objetivo geral que pretendemos completar ao final do trabalho. Ao final de cada trabalho de pesquisa, nós precisamos dizer se nós atingimos ou não o objetivo geral. E é esperado pelo leitor que você atinja o objetivo geral do trabalho, pois esta era a ideia do seu estudo. E o objetivo geral já é colocado lá no resumo do trabalho, então é importante que você destaque de que maneira você respondeu essa questão, de que maneira atendeu o objetivo geral, a partir das variáveis que você coletou. Então, uma pesquisa survey é sempre apropriada quando a gente deseja responder questões do tipo o quê? Por quê? Por que determinado fenômeno ocorre? O que significa tal fenômeno? O como? Como podemos responder a tal fator? Quanto também? Sempre quando temos questões de pesquisa, as questões são as perguntas que norteiam o nosso trabalho, que são diretamente ligadas ao objetivo geral do nosso trabalho. É com base na questão de pesquisa que nós vamos elencar um conjunto de variáveis, transformar essas variáveis em questões, elencar em um questionário para a aplicação da pesquisa survey. Então, a pesquisa survey também é apropriada quando não se tem interesse ou quando não é possível controlar as variáveis dependentes e independentes. As variáveis dependentes são aquelas que são provenientes de uma relação de causalidade. Eu quero estimar se o preço impacta na demanda. À medida em que aumenta o preço de um determinado produto, a demanda dele cai, então existe uma relação entre uma variável dependente, que é o preço, e a demanda, que é uma variável a variável dependente seria a demanda, Y, né, porque ela depende da variação do preço, e a independente seria a variável preço. Então, quando não é possível controlar as variáveis dependentes e independentes de um estudo, é interessante aplicar a pesquisa survey. Às vezes, nós queremos buscar somente relações de interdependência das variáveis, ou seja, o quanto as variáveis estão interrelacionadas. E em que medidas elas estão associadas. Podemos aplicar um teste Q quadrado para verificar a associação entre variáveis qualitativas. Podemos aplicar um coeficiente de correlação de Pearson para verificar se existe associação entre duas variáveis quantitativas. Então, quando não se tem interesse ou quando não é possível controlar as variáveis dependentes, variáveis Y, né, e as variáveis independentes, as variáveis X do estudo, então podemos aplicar a pesquisa survey. Podemos também aplicá-la quando o ambiente natural é a melhor situação para estudar o fenômeno de interesse. Nós vamos buscar os dados diretamente no ambiente. Então, a pesquisa survey é apropriada. Também é apropriada quando o objeto de interesse ocorre no presente ou no passado recente. Dessa forma, a gente pode coletar informações sobre, por exemplo, a percepção
das pessoas sobre um determinado item. Então, nós elaboramos questões voltadas a este item. Digamos que estamos estudando mobilidade urbana e nós queremos verificar a percepção de cada um dos respondentes sobre a possibilidade de uso de bicicleta para a locomoção ao seu local de trabalho ou seu local de estudo. Para isso, o objetivo geral está diretamente ligado a analisar as possibilidades de locomoção por meio de bicicleta para o ambiente de trabalho e de estudo. Então, para atingir esse objetivo geral, nós precisamos elencar questões diretamente relacionadas a ciclovias, a bicicleta, a esse assunto, a esse tema. Nós não vamos colocar perguntas no questionário que não estejam relacionadas com este item, porque elas não estarão interrelacionadas e não ajudarão a responder o problema de pesquisa. Então, neste caso, o objeto de interesse ocorre no presente ou no passado recente. Neste caso, nós podemos aplicar a pesquisa survey e coletar as percepções das pessoas sobre este tema.